Olá, Darcy. Boa tarde para você e todos que nos assistem. Hoje pela manhã fiz contato com diversos supermercados aqui de Cachoeira do Sul. Na rede Tischler de supermercados, chegou caminhões com frutas e verduras, mas ainda há falta de mamão. Na rede de supermercados IMEC, faltam alguns cortes de carne e também a grande falta, dificuldade de trazer da Ceasa o mamão. Na rede Super, não há nenhum tipo de carne, mas frutas e verduras estão à venda, mas em pouca quantidade. Por isso, a gente está aqui na Feira Livre Municipal, onde o movimento é 3 vezes maior que o normal nas sextas-feiras. Ao meu lado está a Aline, ela que vai confirmar essa informação, né, Aline, que o movimento é grande desde as 6 horas da manhã. Desde 6 horas. Provavelmente o maior horário de movimento foi das 7h30 até as 9h30 da manhã. Nós tivemos um fluxo intenso, em torno de 3 vezes realmente maior do que a gente tem. E tanto que os feirantes estão indo embora mais cedo, porque eles não têm mais os produtos para vender. Mas a gente teve uma boa saída, isso é excelente, porque assim, lembra a população da Feira Livre, dos agricultores do município, que são, né, uma fonte de fomento de trabalho muito grande para o município. Vocês, inclusive, fizeram contato com eles durante a semana, pedindo que eles trouxessem mais mercadoria do que o normal, porque já imaginavam, já esperavam que a movimentação fosse ser essa. Sim, a gente fez contato com todos eles, nós ligamos da Secretaria de Agricultura, para saber se eles tinham condições de vir, se eles tinham combustível para vir até a feira e se eles poderiam trazer uma quantidade maior. Sabendo do desabastecimento dos mercados, a gente sabia que a população ia procurar a Feira Livre. E realmente eles tiveram uma saída muito grande. Tanto que agora, como vocês podem ver, eles já estão indo embora porque não tem mais nada. E preço, Aline? Porque a gente sabe que muitos vendedores, muitos locais, neste momento estão se aproveitando e colocando o preço lá nas alturas. Isso está acontecendo aqui na feira? Não, não aconteceu. Não houve reclamação até o momento. A gente não sabe de nenhum feirante que tenha subido os preços. Continua como estava, até porque tudo que eles produzem aqui são produtos de época. Então todos eles têm e eles sabem a média de preço de todo mundo. E eles têm um acordo, vamos dizer assim, para todo mundo manter mais ou menos no mesmo preço, para todo mundo poder vender. Não houve exorbitância em local nenhum. E como são produtos de época, é uma quantidade grande. E o que não tem como tu fazer um preço subir muito mais do que os outros. Alguns produtos a gente falou que estão em falta nos supermercados, como o mamão, por exemplo, tem aqui na feira, porém não tem tomate. Não, nós não temos tomate. Tinha duas bancas que tinham um pouquinho tomate, agora já não tem mais. E mamão tem uma pouca quantidade, mas ainda tem. Mas o que a gente tem mais são as foliares, os tubérculos, isso a gente tem bastante. E como eu disse, as frutas de época, né, a laranja, a bergamota, o abacate, isso tem bastante. Mas falta, por exemplo, o tomate, o melão. E a que vem de fora a gente também não tem, no momento. E eles também não estão conseguindo trazer, né? Se eles não têm a produção na própria propriedade, não tem como conseguir. Não, eles não conseguem trazer. Até porque não há o combustível para ir buscar, né? E quem faz as entregas para eles também não está conseguindo vir. Mas foi excelente a feira. Todo mundo que veio saiu satisfeito, conseguiu comprar o que precisava. Poucas as pessoas que saíram sem o que precisavam, o que é uma coisa muito boa para a população lembrar da Feira Livre. Já vendeu tudo que trouxe? Tudo. Faltou verdura hoje. Além da dona Jane, tem mais gente recolhendo as caixas vazias para voltar para casa. Olá, só sobrou ovo. Não, esse aqui eu tô levando para mim. Esse é o do consumo. Esse é para o consumo, mas foi tudo, já vendemos tudo. Foi boa a feira hoje? 100%. Faturou quanto, mais ou menos? Olha, isso a gente não tem a média, que a gente não contou, mas hoje deu bem. O movimento foi tão grande que não deu nem para contar o lucro. Em casa que não vão ver. Não, mas estava boa, muito boa. Eu saio bem. Vendendo o quê? Tudo um pouco. Tudo que a verdura tem, mas cenoura, rabanete, milho, beterraba, tem hortaliça, tem bastante. Me conta uma coisa, quanto que está custando o quilo do mamão? O mamão está R$3,50 o quilo. E o que mais que tem aqui de produto na sua banca ainda? Tem cenoura, tem banana, abacaxi, beterraba, alface, couve, repolho. Rabanete, pimentão, tem de tudo aqui. Tem de tudo. Aipim. O movimento hoje foi bom? Ótimo, muito bom. A senhora sabe que tudo que a senhora tem aqui hoje é muito raro encontrar nos supermercados da cidade. É raro. E aqui o preço está melhor, né?
que a gente planta, a gente procura fazer um preço melhor, né?